Olá, amigos do Notícias Agrícolas, no ar nosso boletim, um boletim de comemoração. Afinal de contas, hoje é dia de comemorar os 48 anos da Embrapa, Empresa Brasileira de Pesquisa Agropecuária. A Embrapa que surgiu lá na década de 70 e acabou transformando de fato aí a pesquisa brasileira do agronegócio. E quem faz parte dessa história, quem vai contar para a gente um pouquinho dos bastidores, desde a criação até aquela movimentação enorme que aconteceu durante o período em que ele foi ministro da Agricultura, de transformação da agricultura brasileira, expansão da agricultura, inclusive, para o Cerrado brasileiro, é o senhor Alisson Paulinelli, atualmente presidente executivo da Abramilho, mas já foi secretário de Agricultura lá em Minas Gerais, já foi ministro da Agricultura, e enfim, tem uma bagagem enorme e muita história boa para contar para a gente. Seu Alisson, seja muito bem-vindo, viu, meu amigo? Obrigado mais uma vez por participar aqui com a gente e trazer um pouquinho da história viva aqui para a gente no Notícias Agrícolas. Então, seu Alisson, eu queria começar essa entrevista trazendo um pouquinho dos bastidores lá da Embrapa, aquela Embrapa lá do início da década de 70, como é que começou, qual foi a ideia original, enfim, depois a gente vai avançar, obviamente, até os dias de hoje, mas naquele começo, o que que era a intenção da Embrapa, seu Alisson? Olha, a Embrapa foi imaginada pelo nosso ministro Luiz Fernando Silima, que era o presidente, que era o ministro do presidente Médici. Ele viu que a pesquisa dentro da administração direta, a pesquisa era coordenada no Brasil pelo DNPEA, era um departamento da administração direta. Ela era toda amarrada, muita burocracia. Ele viu que daquele jeito não se conseguia fazer pesquisa. O pesquisador era um burocrata de terceira linha. Ele gastava quase 6 meses para conseguir uma diária e depois que viajava e fazia o seu trabalho, gastava os outros 6 meses na comprovação dos gastos de diária. A gasolina, o hotel, a garagem, o carro que estragou, etc, etc. Era um absurdo. E o ministro Ciro Lima viu que a extensão rural estava indo bem, que ela tinha tido uma experiência interessante em Minas Gerais com a criação da ACAR, Associação de Crédito e Assistência Rural. É uma iniciativa feita pelo grupo Rockefeller em 1948 e se expandiu para todo o estado de Minas Gerais, e a área ligada à assistência técnica e extensão rural estava indo muito bem. Isso se expandiu para o Brasil todo. O Ciro falou, olha, vamos fazer um negócio semelhante à ACAR. Mas até chamou o presidente da ABICAR na época para ajudar também. Ele criou lá umas comissões, um livro preto, uma comissão para estudar, mas essa comissão ficou muito agarrada pelas dificuldades da burocracia na época. Nessa época, eu fui convidado também pelo doutor Rondon Pacheco para ser o secretário da Agricultura. E nós combinamos que íamos reviver o Instituto Agronômico de Minas Gerais. Eu brinquei com ele, olha, nós não vamos requiar um paquiderme. Ele assustou, mas você contra? Falei, como um diretor de escola, um professor, vai ser contra? Nunca seremos contra. Agora, não adianta querer criar um Instituto Agronômico que pertencesse à administração direta, porque era inviável. Ele falou, o que você está pensando? Eu falei, olha, o senhor não me convidou, foi pelo trabalho que eu fiz na Escola Superior de Agricultura de Lavras? Pois bem, lá era uma autarquia especial e nós tínhamos uma autonomia para fazer o que era preciso. As nossas obras lá eram mais baratas, nós fazíamos pesquisa com intensidade, tudo isso com uma liberdade que era responsável. Cada um que recebesse a incumbência de administrar ou dirigir um determinado setor, ele era o responsável. O dinheiro caía na conta dele, ele tinha que fazer o projeto e comprovar.
Bom, ele concordou, foi rápida a conversa com ele. Ele então falou comigo: olha, só tem uma questão. Eu estou de acordo, mas só vou mandar para a Assembleia depois de você convencer o advogado-geral do Estado. Eu confesso que eu gastei quase um mês para convencê-lo. O advogado-geral do Estado é um burocrata normal, né? Ele é muito ligado às regras da burocracia. E eu achei que já estava quase desistindo quando o secretário da Fazenda, que era o Fernando Roquette Reis, me deu o apoio. E ele falou: olha, se o secretário da Fazenda está apoiando, isso é possível mesmo. E acabou apoiando. O doutor Rondon mandou para a Assembleia, um mês, menos de um mês, estava pronta a nossa autarquia especial. Eu me baseei no Decreto-Lei 200, ainda lá do Getúlio Vargas. Ali você tinha como criar uma autarquia especial com autonomia. Foi o que fizemos. Transformamos o Instituto Agronômico numa autarquia especial. Até o nome dela era meio complicado. Chamava PIPAENG, Projeto Integrado de Pesquisas do Estado de Minas Gerais. Olha, conseguimos botar a coisa a funcionar. A primeira coisa que fizemos foi autorizar a contratação de gente. Contratamos 72, era muito pouco. O que nós fizemos? Fomos nas universidades, Viçosa, Lavras, Belo Horizonte, a UFMG, e pedimos apoio com a seguinte condição: fizemos um convênio em que as melhores cabeças que tinha na pesquisa, na ciência, no setor agrícola, ficassem à disposição dos projetos do nosso PIPAENG. E também chamamos a iniciativa privada. Minas já tinha umas empresas com melhoramentos genéticos, com sementes, com formulação de adubos, com formas de manutenção e custeio. Isso começou a funcionar e muito bem. Nesse Então, momento era uma pesquisa quando focada no café, seu Alisson? o ministro Cirne Lima, a convite nosso, foi visitar Minas Gerais, isso já era em 1972, em agosto ou setembro, não me lembro bem. O doutor Rondolfo chamou todo mundo, queria mostrar a ele tudo o que estava fazendo. Quando chegou na vez da IPAMIG, o doutor Elvécio Saturnino era o presidente e eu pedi a ele que fizesse a explanação. Ele começou a fazer a exposição dizendo: olha, nós já temos 352 projetos de pesquisa em andamento. Um ano, não tinha 2 anos ainda a autarquia, hein? E já temos tantos pesquisadores. O Cirino quase não acreditou, falou: não é possível. E qual é o orçamento de vocês? É tanto. Quando ele falou tanto, o Cirino deu um tapa na mesa e falou: Rondon, manda toda a sua equipe para Brasília, que nós vamos fazer lá um congresso e vamos botar termo a essa história do nosso DNPEA. Nós vamos fazer do DNPEA uma entidade com a autonomia administrativa, técnica e financeira. O doutor Rondon, não, imediato, não, a turma vai. E ele marcou para o mês seguinte, parece que era novembro. E nós fomos para Brasília e lá ele fez um congresso na UNB. E foi muito interessante, porque entre a criação do PIPAENG e esse congresso da UNB, foi criada uma lei especial para a empresa pública. E nós de Minas, ao ver o texto da empresa pública, naquela época ela era mais vantajosa do que a autarquia especial. E nós mesmo demos a indicação para ele que ele devia fazer uma empresa. Ele tinha lá um corpo de advogados muito eficientes, e assim eles pegaram aquilo, instantinho, montaram a sugestão e já
no ano seguinte, logo no início, em abril do ano seguinte, a empresa estava criada. O ministro Cirilino foi que assinou a criação, ele, presidente Médici e ele. Mas baseada... Só que houve um problema gravíssimo. 9 ou 10 dias depois que ele assinou a criação dessa lei, ele briga no governo, pede demissão e, como diz o mineiro, chutou a lata mesmo. Ele contou as histórias das falhas, do que ele estava sofrendo no ministério, etc, etc, etc. E aquilo não pegou bem para o governo. Eles acharam muito ruim e colocaram a Embrapa numa espécie de uma geladeira para ver o que ia fazer. Coincidentemente, quem foi o ministro substituto dele foi o ministro José Moura Cavalcante, e depois até foi o governador de Pernambuco. O Zé Moura era um advogado, mexia com usina lá no Nordeste, em Pernambuco, e soube que eu tinha dado palpite, até me chamou. Falou, Nelo, vem aqui me ajudar com essa Embrapa. Diz que eu sei que está sugerindo isso, e eu não conheço muito disso, e eu queria que você me ajudasse, porque eu estou sentindo que ela não pode ficar parada. Falei, não pode mesmo, não. Vamos fazer toda a parte burocrática, porque não é fácil você passar uma unidade da administração direta para fora da administração direta como uma empresa pública. Você tem que mexer com todos os órgãos, uma burocracia terrível. E ele fez isso muito bem durante o período. 6 meses depois, eu sou anunciado como ministro. E aí, eu já o procurei e falei, olha, vou pedir prioridade, a Embrapa vai ser a ponta de lança nossa. Foi o que fizemos. O presidente Geisel, que substituiu o Médici, entendeu isso muito bem. Ele sabia que para nós fazermos alguma coisa precisava de ter ciência, tinha que ter pesquisa muito séria, muito bem conduzida e, principalmente, tínhamos que criar inovações para que o Brasil, pelo menos, se tornasse autossuficiente. Nós importávamos, naquela época, 1/3 do que consumia. E havia um sinal de escassez de alimento no mundo e dobrou de preço do ano anterior. O Brasil estava pagando caríssimo pelo alimento que ele precisava de importar. E a coisa era ruim para a família brasileira, porque o importador comprava esporadicamente o alimento, isso sempre era difícil, porque era mais caro. E o que é pior nisso era o frete. O frete cada vez era mais caro, porque ele era errático, não era um frete comum. Caía esse produto aqui já muito ampliado de preço. Ô, seu Alisson. Na mão de um só, isso era uma tentação. O sujeito acabava fazendo uma especulação e o pobre do consumidor brasileiro estava pagando um alimento quase 5 vezes mais caro do que lá fora. Ô, seu Alisson. E o resultado final disso é que a família média brasileira estava gastando cerca de metade, era 48% a família mais fraca. 48% de toda a sua renda só em alimentação. É lógico que não sobraria recursos nem para vestimenta, nem para residência, para educação, para saúde, para a segurança e tantas outras coisas. Então, era um fato muito difícil para o Brasil. Nós tínhamos de enfrentar aquele problema. Daí, seu Alisson, quando o senhor assume... Quando nós pegamos a Embrapa, eu tive todo o apoio para torná-la. Foi uma reformulação total. Colocamos a Embrapa logo em funcionamento. Criamos, nos 5 primeiros anos, 16 centros nacionais de pesquisa. Esses centros eram importantíssimos, porque eles tratavam exatamente ou do bioma ou do produto, que era interessante. E começou a ter resposta com muita velocidade, porque a Embrapa
e o DNPE tinham poucos pesquisadores. Eu consegui, no, na primeira leva, a autorização para contratar mil profissionais. Aquilo era uma... Você imagina, na época, era um reforço fabuloso. Mas tivemos um azar. Eu tinha combinado com o DASP, o Departamento de Administração do Pessoal, que aqueles que tivessem pós-graduação entravam. Eu tinha feito isso em Minas e tinha entrado a metade, embora lá fosse só 72, apareceram 36. Na Embrapa, eu pensei que ia aparecer muito mais. Foi um desastre. Eu tive quase que deixar o meu boné e pedir para vir embora. Só não vim porque eu lembrei do que fiz em Minas Gerais. Nós fizemos o concurso, só apareceram 52 pós-graduados. 3 estrangeiros, 1 naturalizado e 48 brasileiros. Foi um desastre. Nós tomamos a seguinte decisão. Os que foram aprovados entram direto. E os que não foram os graduados, nós vamos classificá-los e vamos fazer eles treinarem. Porque a Embrapa precisa de ter a melhor elite de pesquisa que o mundo tem na área tropical. E não existia pesquisador para isso. O mundo não conhecia nada da área tropical. Nós é que tínhamos que desenvolver a ciência, a pesquisa e a inovação. Era a Embrapa. Para isso, nós conseguimos 200 milhões de dólares e demos uma bolsa régia, muito régia, mais do que o salário da Embrapa, para os jovens que entraram e eles foram com uma missão fixa. Vocês vão para os maiores centros onde existe a ciência no mundo. Agora, fazer tecnologia e inovação é no bioma cerrado. Eu com essa responsabilidade. Ô, seu Alves. A bolsa era boa, ele ia vir ao Brasil 2, 3 vezes, não se apartou por ano, não se apartou da origem, e lá também ele tinha um recurso que podia convidar o seu advisor para um churrasco, fim de semana, tornar-se amigo dele e interessar esse advisor pelo problema do clima tropical. Foi muito bom isso. Pois quando é. Ô, seu eles Alves. Começaram a voltar, nós já tínhamos um grande número, porque fizemos a mesma coisa. A Embrapa tinha dinheiro, nós chamamos imediatamente as universidades, aquelas que eram mais ligadas à área rural. E fizemos um contrato, um convênio, em que nós podíamos também usar as melhores cabeças deles para trabalhar nos projetos prioritários que nós tínhamos. A mesma coisa fizemos com as instituições estaduais de pesquisa. Houve um interesse muito grande pela pesquisa em função daquele esforço do governo federal. Eram 9 instituições, mais 8 governadores criaram. E nós demos, só para você ver como é que o assunto foi tratado para resolver o problema. Nós demos um apoio a essas 17 instituições e fizemos a mesma coisa. Aqueles pesquisadores melhores que já eram preparados, tinham pós-graduação, nós imediatamente envolvemos nos projetos da Embrapa. E a iniciativa privada também. O Brasil já estava crescendo, a iniciativa privada não era só em Minas, entrou São Paulo, entrou Paraná, todos esses. E a coisa funcionou como até acima do que nós esperávamos. A Embrapa respondeu a sua responsabilidade, começou a gerar novos conhecimentos, fazer inovações que precisavam levar ao produtor. Fui autorizado também a criar a Embrater. Peguei toda a Bicar, ela tinha brigado no ano anterior com o governo e tinha tido um problema político. Eu não quis entrar no detalhe desse projeto político. Tive autorização e tratei logo de criar a Embrater. A Embrater era uma empresa brasileira de assistência técnica e extensão rural. E isso deu muito certo.
porque toda a inovação que a Embrapa fazia e que era necessária ao desenvolvimento do produtor brasileiro, a Embrater pegava seus assistentes técnicos, pegava o seu pessoal que conhecia muito de crédito rural, pegava esse produtor e, junto com ele, estabelecia quais eram as metas e como atingi-las. Ele participava do processo e, outra coisa, acompanhava principalmente o crédito. Só para você ter ideia, nós criamos, semelhante ao que havia feito em Minas, 3 anos antes, um projeto que criou um instrumento de política pública chamado Polo Centro. Esse Polo Centro recebeu um recurso na ordem de 3 bilhões de dólares. Lá em Minas, nós já tínhamos levantado que, para se recuperar um hectare de cerrado, você gastava US$ 1.000. Com aquilo, nós fizemos um compromisso de deixar o país produzindo em 3 milhões de hectares, o que era suficiente para, pelo menos, obter autossuficiência. Abrimos esse projeto e ele funcionou muito bem. A coisa tinha duas pontas de lanças fabulosas, a Embrapa na pesquisa e a Embrater na extensão. E, no meio, uma política pública que estimulava o produtor. Esse projeto ele tratava de tudo: a infraestrutura, a comunicação, a assistência técnica, tratava de máquinas, equipamentos, tudo que o produtor precisava, ele tinha o dinheiro à disposição com um crédito orientado, assistido, mas em muito boas condições. Olha, a coisa começou e os produtores realmente acreditaram. E começou numa velocidade que nós ficamos muito satisfeitos, porque logo em seguida o Cerrado começa a demonstrar que ele era capaz, como já tinha demonstrado ele. Pois é. No primeiro seu ano, Alisson, isso seu estava Alisson. Tudo no projeto Polo Centro, você fazia a calagem para neutralizar o solo, que era muito ácido, fazia aplicação de todos os elementos químicos que precisavam para que aquele solo se tornasse produtivo, porque ele era altamente improdutivo. E aquilo era feito automaticamente pelo produtor. Já no segundo ano, no primeiro ano ainda, ele fazia também o trabalho para melhorar fisicamente o solo. Uma aração profunda, uma subsolagem, equipamentos para romper as camadas impermeáveis que às vezes impediam a produção. Nós fizemos tudo isso. E o interessante é que o Cerrado foi sendo melhorado. Já no quinto ano, nós tínhamos a certeza que o Cerrado já era a grande solução para o Brasil e era uma das mais produtivas e competitivas áreas que nós tínhamos. Agora, o depois seu da recomposição química e física, nós fizemos a recomposição biológica. Essa é demorada. Incorporação de carbono, de matéria orgânica, etc., etc., que demorava aí 2, 3, 4, 5, até 6 anos. Mas o Cerrado, quando chegava no seu 4º, 5º, 6º ano, ele já dava sinais que tem muita capacidade produtiva. A Embrapa melhorava geneticamente as plantas. Fizemos em pouco tempo, em poucos anos, a tropicalização da soja. A soja não era produzida no Brasil por uma razão muito simples. Ela precisava de 16 horas de sol por dia. E o Brasil tem só em torno de 10 a 12. Razão pela qual ela foi lá perto do paralelo 30, lá embaixo no Rio Grande do Sul, lá é que ela começou. Porque lá ela tinha pelo menos umas 15 horas de sol. E deu uma melhor produtividade lá que dava aqui. Até que a Embrapa
imediatamente fez a soja tropicalizada, ela começou a ter uma produção muito forte e em menos de 8 anos nós já estávamos produzindo soja até no Equador, com a produtividade igual ou maior do que aquela que se produzia no Corn Belt americano. Esta foi uma história para um país que precisava desenvolver, ser autossuficiente. O resultado é que quando nós saímos do governo, nós já estávamos autossuficientes em alimentos, importava alguns, mas já começando a exportar para compensar. A balança comercial já estava equilibrada. E a partir dali, o produtor começou a ver que ele tinha descoberto o céu. O Cerrado era realmente a área mais produtiva. Ele começou a produzir alimentos de melhor qualidade, alimentos mais baratos e com constância de oferta, porque aqui no Brasil, é área tropical, nós produzimos 12 meses do ano. Isso foi um grande salto que nós fizemos. Foi graças a isso que o produtor começou a melhorar, começou a diversificar sua produção. A Embrapa e todas essas instituições nos ajudaram a melhorar as condições de pesquisa, de desenvolvimento e inovações. E a Embrapa possibilitou que o brasileiro diversificasse a sua produção, não ficar só no arroz e no feijão. O milho, a soja, o algodão, a madeira, tudo isso foi trabalhado. A pecuária de corte, a pecuária de leite, tudo isso teve um desenvolvimento muito grande. E o Brasil foi crescendo, começou a entrar no mercado internacional com vantagens comparativas, ganhou esse mercado internacional e hoje, 45 anos depois da criação da Embrapa, 48, nós somos, graças a Deus, o maior exportador de alimento do mundo. E mais do que isso, hoje podemos garantir ao mundo que se baseava durante 4 mil anos só na agricultura temperada, que agora não. O Brasil tem uma agricultura tropical altamente sustentável e que é capaz de dar a segurança alimentar para o mundo. O mundo vai crescer, estima-se que até 2050 nós vamos ter aí mais 2 bilhões e 200 a 2 e 500 bilhões de pessoas e já sabem que o Brasil é a única região do mundo que pode produzir o alimento suficiente para esse pessoal não passar fome. Muito bem, uma história belíssima aí dos bastidores da criação da Embrapa. Seu Alisson Paulinelli aqui com a gente. Seu Alisson, eu fiquei muito curioso de saber ou de querer entender por que o Cerrado, por que investir no Cerrado como a nova área de produção do Brasil. É área, é energia solar, enfim, o que, que levou à definição do Cerrado como uma nova área de produção para o Brasil? Olha, foi falta de terras boas para cultivar. O Brasil tem terras boas, sim, são as chamadas terras roxas. Mas naquela época nós só conseguíamos usar as terras roxas de São Paulo, oeste do Paraná, oeste de Santa Catarina, Rio Grande do Sul. Fora disso, não tinha mais terras roxas viáveis. As que nós tínhamos eram lá no interior da Amazônia, que não era viável sob o ponto de vista de logística. Portanto, nós tivemos de estudar. Primeiro, tentou-se as terras médias do sul de Minas e algumas terras médias no Mato Grosso, em Goiás. Mas também não foram suficientes. A população brasileira, na época, já estava metade morando nos centros urbanos e a metade nos centros, nas áreas rurais. Aquela metade das áreas rurais não conseguiam abastecer a população urbana, daí ter que importar alimento. Esse era um drama que não podia continuar, como eu expliquei na primeira pergunta. Portanto, o que surgiu de fato foi a necessidade do Brasil poder
ter consciência, ter trabalho, trabalhos que dessem informações, ter conhecimento de áreas que não eram férteis, mas que pudessem ser usadas pela tecnologia, pela inovação que se desenvolvesse ali. Foi o que fizemos. Fizemos uma experiência primeiro do Cerrado em Minas Gerais, enquanto eu estive lá por 3 anos. Mas passamos a ter certeza que o Cerrado era viável. Daí, quando fui convocado para o governo federal, eu propus que, ao invés do governo federal concentrar seus esforços na Amazônia, aquele programa de integrar para não entregar, eu tinha medo daquilo, porque nós não conhecíamos o bioma amazônico, mas conhecíamos bem já o bioma Cerrado, razão pela qual nós passamos imediatamente a propor a ocupação do Cerrado como viável para o Brasil. Mas para isso, nós tínhamos que ter a tecnologia, nós tínhamos que ter a ciência em primeiro lugar. Em segundo lugar, a transferência do conhecimento dessas inovações. Criamos a Embrater para fazer isso, fazer assistência técnica e ainda a extensão rural com as famílias dos produtores para que eles melhorassem suas condições de vida. E no meio disso, colocamos, como eu disse, um programa de política pública que estimulou o produtor a mudar aquele conceito, que se ele continuasse a querer produzir na área de Cerrado, como ele produzia, não ia produzir nada. Ele era uma agricultura de enxada, de arado de boi, um arado de carro de boi, etc. Ele não ia nunca produzir. O Cerrado, ele precisou modificar todas as condições físicas, químicas e biológicas do Cerrado. E ele fez isso, teve competência, com o apoio da ciência, da tecnologia, ele fez isso de modo a transformar o Cerrado, como eu disse, na mais produtiva e competitiva área que o Brasil conhecia. Agora, o seu Alisson, como é que o senhor vê toda essa política, né, em cima da questão do desmatamento zero no Cerrado? É um assunto que vem ganhando força, apesar de alguma resistência, enfim, do próprio produtor, das próprias entidades, mas é uma demanda que me parece que já está ganhando peso internacional, inclusive, né? A gente descobriu o Cerrado como fonte de produção e, de repente, estão nos dizendo que não pode mais abrir o Cerrado para produzir. Como é que o senhor vê isso? Não, isso aí tá completamente errado. Em primeiro lugar, o desmatamento não tem nada a ver com a produção agrícola brasileira. Esse é um problema de desvio, crime. É um crime. Nós não somos favoráveis ao desmatamento. Agora, o que acontece é que a madeira hoje está valendo mais deitada do que em pé. E aí aparecem aqueles madeireiros, aqueles invasores. Todos eles vão tirando a madeira para ganhar dinheiro com ela, mas se você fizer a conta, é um dinheiro que não compensa o risco, o estrago. Nós somos contra isso. Agora, a produção agrícola está se desenvolvendo no Cerrado brasileiro. Você sabe que na Amazônia, a Amazônia foi uma área escolhida politicamente. Ela tem mais da metade do território nacional. E ali dentro tem o trópico úmido, as florestas úmidas, mas tem também cerrado, campo, tem todo tipo de solo, o lavrado lá em Roraima, que são áreas altamente produtivas e que já estão produzindo. Mas não é derrubar a floresta. Para isso, não houve necessidade de se derrubar a floresta. O cerrado brasileiro, ele tem uma expansão muito grande. Mas nós ainda temos 54% da área de cerrado sem mexer. Não há esse risco que você está falando. O Brasil não destruiu o bioma cerrado. Até porque quem derruba o cerrado, se for na área aqui abaixo do paralelo 24, ele tem que preservar 20%. Acima ele tem que preservar uma parte 30%. E quando é na Amazônia, é 50%.
Então, não há esse risco de estarmos destruindo. A agricultura brasileira é produzida hoje independente da área da Amazônia. Aquilo que está acontecendo lá, nós não somos favoráveis, não. E queremos que o governo, agora anunciando que vai acabar com esse desmate irregular até 2030, eu fiquei muito satisfeito. Eu acho que é uma grande medida, porque nós não precisamos da área da Amazônia para ser os grandes produtores do mundo. Eu vou lhe dar uma informação. O que o Brasil tem hoje, sendo já trabalhada, se chama antropizada, usada pelo homem para a agricultura, de fato, não é lá desmate, nós já podemos abastecer o mundo. Não há necessidade de abrir um hectare a mais e nem derrubar uma árvore mais sequer. Nós temos hoje já tecnologias. O Brasil tem duas tecnologias que são fabulosas. Uma delas faz incorporar todas as áreas de pastagens que estão degradadas num processo produtivo altamente vantajoso. Ele é chamado Projeto ILPF, Integração Lavoura, Pecuária e Floresta. Só na área tropical ele é viável, porque ele acaba o homem utilizando durante todos os 12 meses do ano a terra. Ora, para produzir grãos, óleos, fibras, etc., ora para produzir pasto, como também ainda produz. No pasto ele produz o leite, a carne e ainda tem a madeira, que equilibra o sistema de carbono e não, todo o produto ali é carbono zero. Isso é inovação que o mundo está vendo. E ele ainda tem a vantagem da caderneta de poupança, como eu falei, que é o reflorestamento. Antigamente se gastava 7, 8 anos para cortar a madeira. Hoje, com esse sistema, está se cortando com 5, 6 anos no máximo. E ele ainda tem essa vantagem. Então, eu acho que essa tecnologia vai incorporar mais uns 100 milhões de hectares que nós temos de pastagem degradada e que podem produzir alimento para o mundo. Como também a irrigação. A irrigação no Brasil é muito diferente da irrigação lá do mundo temperado. Lá eles fazem uma lavoura só e olha lá. Aqui com a irrigação, eu não estou inventando, já estamos fazendo em mais de 2 milhões de hectares no Planalto Central brasileiro. Vem o agricultor, abre o cerrado, conquista o cerrado e começa a produzir. E em função da evolução dele, ele está usando a tecnologia da irrigação. A tecnologia da irrigação, ele está produzindo 3 safras por ano, no mínimo 2,5, porque aquilo ele roda, ele vai girando. Isso significa que ele produz 5 safras em 2 anos. Mas ele está produzindo 3 safras também. Quanto mais quente é o clima, mais ele produz. Isso vai acontecer também em toda a região Nordeste, com a água que está sendo levada para lá. Você pode ter certeza que a irrigação e a integração lavoura-pecuária são duas tecnologias tipicamente de país tropical. Aqui, essas tecnologias produzem o ano inteiro e podem dar a garantia ao mundo que, sem abrir um hectare a mais, o Brasil vai sustentar, vai garantir a segurança alimentar de toda essa população, que em 2050 está próxima a 10 bilhões de almas no mundo. Ô, seu Alisson, eu fico muito convencido, né, ao ouvir o senhor contar e com esse entusiasmo todo o que é o futuro da agricultura brasileira. Mas como é que a gente convence o pessoal lá fora, seu Alisson? Porque parece que quanto mais a gente fala, quanto mais a gente mostra, quanto mais a gente traz informação, mais a gente apanha. Olha, eu vou ser muito franco com você. O mundo lá fora está mais do que convencido que a segurança alimentar é do Brasil. Tanto que esse estudo agora, feito pela ONU, pela FAO, pelo SF, pelo Banco Mundial, pelo BID, por outros organismos internacionais, chegaram à conclusão. Aqueles países lá do hemisfério temperado não vão poder aumentar mais do que 20%, eles não têm espaço.
A Ásia não vai aumentar mais do que 20 também. Quem tem que aumentar é o Brasil, porque a necessidade de mais alimento vai ser 61%, no mínimo a 70%. Porque a população que vem aí, ela é mais rica, ela quem está crescendo são países populosos como China, Índia, Indonésia e agora também a África. Eu citei quatro regiões do mundo. Essas quatro regiões do mundo têm a metade da população mundial. Estão crescendo muito mais do que as áreas ricas. Significa que as famílias vão ter mais renda e vão querer alimentar melhor. A primeira coisa que a família que tem renda quer é alimentar melhor. Isso já existe uma experiência no mundo inteiro e comprovada. Portanto, eu não estou preocupado com isso, não. Não, né? Quem precisa ter confiança já tem. Agora, eu vou lhe dizer a minha preocupação qual é. É natural que aqueles países que dominaram o mercado, durante 4 mil anos, a história nos conta isso, mas principalmente nesses últimos anos, eles estão um pouquinho machucados. O Brasil fez em 48 anos uma revolução que mudou o conceito da produção. Nós hoje estamos produzindo, vou repetir para você, alimentos de melhor qualidade, mais barato e com constância de oferta. É o que o mercado precisa. Mas o que está acontecendo é que os nossos adversários, os nossos concorrentes, eles estão reclamando, sim. Esse Brasil vai nos tomar o mercado. E aí começam a inventar coisas. A França inventa coisa, mas ela consome 500 mil toneladas de soja nossa por ano. O outro problema que nós temos, e é sério, porque ele é um problema político e ideológico. Você sabe que no mundo ficou um grupo muito decepcionado com a queda do Muro de Berlim. O que que apareceu lá do outro lado? Um mundo atrasado, sem condições, que foi preciso de se receber agora o impulso do lado que ficou de cá, onde está o Brasil. Então, o que que acontece? Eles estão agora, cada dia, inventando coisas para poder justificar o seu fracasso lá. E uma das coisas que eles inventam é que o Brasil está produzindo alimentos à custa dos seus recursos naturais. Eu fico muito feliz, porque hoje a ciência do mundo já reconhece que a agricultura tropical do Brasil é a mais sustentável que existe no mundo. Tanto assim, se lá eles começaram, lá onde. Eu digo, é a área temperada que dominou 4 mil anos. Eles começaram a produzir em terras muito férteis, arrancaram as vegetações nativas, vieram produzindo ano após ano, uns bem, que até hoje estão lá produzindo, mal que perderam e viram um deserto. Agora, o que eles estão assustados é que o Brasil fez o inverso. Ele pegou uma terra que só fazia distância, não tinha nenhuma capacidade produtiva, que era o Cerrado, e transformou na mais produtiva do que a deles. Isto aí é preocupante. Eles sabem que os brasileiros não são radicais de esquerda, não. Os seus agricultores querem participar do mercado, do livre mercado. Lutam por isso, não precisam de subsídios como os que estão lá de fora. Tudo isso é muito importante para que o Brasil mostre a sua competência. Agora, aqueles que ficaram fazendo aí socialismo radical e esquerdinha, eles estão bravos. O mundo não vai ter problema de alimentação, não. O Brasil vai cobrir. Muito bem. Seu Alisson, só para a gente encerrar, eu gostaria que o senhor fizesse um paralelo, pela experiência, obviamente, que o senhor tem e por tudo que o senhor está acompanhando, daquela Embrapa, dos anos 70 para essa Embrapa que a gente tem hoje.
onde que a gente está acertando, onde que a gente está errando, e principalmente nessa questão de investimento em pesquisa, seu Alisson. O senhor contou muito bem a história lá atrás que tinha a participação aí do próprio governo e a intenção do governo de fazer esse investimento, mas tinha também a participação privada, né, fazendo essa parceria. O que que a gente pode esperar da pesquisa hoje, seu Alisson? Olha, a Embrapa continua sendo a maior instituição de pesquisa tropical do mundo. Ela tem 2.600 doutores muito preparados. Agora, eu vou te contar uma história que não é muito agradável. Os maus gestores da economia fizeram muitas besteiras e acabaram propondo os chamados planos econômicos. E, ó, o Brasil já está farto deles. Nós já tivemos 8 planos econômicos. O primeiro deles, que foi o Plano Cruzado, que era uma maluquice, aquilo não era plano econômico, aquilo era um assalto a quem fosse sério, a quem produzisse. E sabe o que aconteceu? A primeira coisa que eles começaram a fazer foi tirar recursos e autonomia dos órgãos que tinham como desenvolver os seus processos por si próprios e precisavam da parte governamental, porque a ciência tem fases diferentes. Tem a ciência pura, em que você busca na biotecnologia, nos avanços da genética e etc., etc., são caras. Essas o governo precisa de manter, o mundo inteiro mantém. Eles acabaram bagunçando tudo. Tiraram o dinheiro da Embrapa, tiraram a autonomia, e cada plano que passa faz mal. Você sabe onde a Embrapa mais sofreu? Foi no plano real. Aquilo é uma distorção, uma coisa de maluco. Você, de um lado, uma âncora da fixação dos preços, tabelamentos, e o outro, a âncora do câmbio. Ninguém lá fora imaginou que o Brasil pudesse sustentar aquilo. Você sabe por que a agricultura sustentou? Foi graças ao estoque tecnológico que a Embrapa e as nossas instituições tinham, que fez o agricultor não perecer. Porque um plano daquele, num país qualquer sério do mundo, acabaria com o seu sistema produtivo. O Brasil não acabou, não. Felizmente, nós vencemos. Agora, estamos aí. Agora, com a economia começando a se equilibrar melhor, os juros baixando. Tudo isso é importante. Ah, mas o Brasil deve muito. Nós sabemos. E não queremos que o Brasil seja caloteiro. Vamos ter que pagar essa dívida. Eu sei que o Brasil vai gastar 10, 12, 15 anos para pagar a dívida que tem. Só a dívida imobiliária vai dar praticamente 7 trilhões de reais. Nós não somos favoráveis a nenhuma moratória ou qualquer coisa. Temos que fazer isso. E vamos contribuir para isso. Agora, o que acontece de fato é que a economia precisa ser bem administrada para evitar essas mazelas, essas loucuras que houveram. Nós estamos torcendo para que ela volte ao lugar, pague a nossa dívida, mas é preciso que tenha dentro do governo gente que tenha visão para isso. A nossa ministra, eu converso muito com ela, eu sou um fã número 1, ela tem visão para isso, mas e o dinheiro? Não está na mão dela. A Embrapa hoje está em dificuldade, sim, e muita dificuldade. A Embrapa hoje tem praticamente um orçamento zero para novos. Isso significa que o Brasil está perdendo o que tem de melhor no mundo, que é a competência de 2.600 doutores, fora das universidades, fora das nossas instituições estaduais. É um crime isso. Você não faz ideia o que nós estamos julgando fora. E principalmente agora, quando nós sabemos que o Brasil vai caminhar na direção da pesquisa biológica,
O clima tropical é que tem a maior reserva biológica do mundo. Nós vamos usar essa reserva para criar novas condições, produzir alimentos muito mais naturais, saudáveis. Isso é importante, nutritivos, isso é muito importante. E agora estamos sem recursos. Mas eu acredito que essa fase vai passar, o governo vai enxergar isso, e que a Embrapa, como as outras instituições, elas já estão sendo unidas novamente pelo Fórum do Futuro, que eu tenho a honra de presidir. Nós estamos já trabalhando juntos, propondo soluções conjuntas, e eu tenho certeza que a iniciativa privada brasileira vai convencer-se disso e vai procurar ajudar esta fase, porque ela é muito importante. O Brasil não pode parar de crescer, e principalmente no setor de alimentos, onde nós já dominamos, sinceramente, toda a nossa capacidade produtiva hoje, ela é imbatível. Eu acho que agora chegou a vez de refazer um novo lance com a Embrapa, as universidades, as instituições estaduais e a iniciativa privada, para que o Brasil ganhe também a batalha da biotecnologia, se torne independente dessa quantidade de produtos químicos de fábricas caríssimas que nos ainda seguram aqui. Nós vamos sair dessa pela ciência e pela tecnologia. Muito bom. Não é à toa, pela experiência, pelo conhecimento, que o Dr. Alisson Paulinelli foi indicado ao Prêmio Nobel da Paz desse ano. Está concorrendo aí, né, seu Alisson? Final do ano aí sai a premiação. Como é que está esse coração aí, seu Alisson? Olha, nós estamos torcendo. Foi um gesto de companheiros nossos que trabalhamos mais de quase 50 anos juntos, e que me indicaram para representar. Mas esse prêmio não é meu, não. Esse prêmio vai ser do Brasil. Quem merece esse prêmio é o Brasil. Eu fui apenas um dos instrumentos. E já disse a eles, esse prêmio será do Brasil através de nós, viu? Os pesquisadores, os extensionistas, os técnicos, os profissionais do governo que souberam nos ajudar a montar aquele projeto de política pública que funcionou muito bem, de todos aqueles que estão nos ajudando a compor esse país, fazendo esse país com todas as suas necessidades para conquistar realmente os mercados internacionais. Eles é que vão merecer esse prêmio. Eu vou ser apenas um condutor. Mas me honro muito. Estou muito honrado com essa escolha. E a gente aqui na torcida, viu, seu Alisson? Muito obrigado. Eu agradeço muito. Muito obrigado por disponibilizar esse tempo aqui com a gente, contar essa história linda aí de perseverança, de entusiasmo. Enfim, o senhor é um exemplo para todos nós aqui do Notícias Agrícolas e do agro brasileiro. Muito obrigado por estar sempre com a gente aqui, viu, seu Alisson? Muito obrigado mesmo. Muito obrigado a vocês também. Um grande abraço, seu Alisson. Até a próxima. Um grande abraço. Tchau. Alisson Paulinelli aí, portanto. Uma história linda, né? Vocês viram a primeira parte da entrevista aí, como surgiu a Embrapa, enfim, como toda essa história foi contada a partir de exemplos que aconteceram lá em Minas Gerais, quando o seu Alisson ainda era secretário de Agricultura lá do Estado. Isso acabou sendo levado a nível nacional para o Ministério da Agricultura, e lá no Ministério da Agricultura, seu Alisson colocou em prática toda essa intenção, né, de se fazer do Brasil uma grande região produtora de alimentos. Num primeiro momento, para atender a população brasileira que vivia da importação de alimentos. Imagine só, lá na década de 70, o Brasil importava um terço daquilo que se consumia. Então, foi realmente o start de uma revolução. Hoje, a gente exporta os nossos produtos para mais de 170 países, uma situação que fez a economia brasileira mudar, uma situação que trouxe aí muito aprendizado para a produção brasileira de norte a sul do país,
E um aprendizado que não para. A Embrapa ainda tem seus desafios, como o seu Alisson contou, teve um problema aí de socateamento, de perda de receita, enfim, mas que precisa ser retomado para que a gente possa, de fato, construir aí um futuro, fundamental de produção de alimentos, não só para o brasileiro, mas para o mundo. E o Brasil tem potencial para isso. A gente fica muito feliz com a participação do seu Alisson Paulinelli, resgatando essa história nesse dia em que a Embrapa comemora 48 anos de existência. Parabéns à Embrapa, parabéns a todos que trabalham na Embrapa, que fazem dessa empresa uma referência na pesquisa agropecuária no mundo. A gente fica muito feliz de fazer parte dessa história. Muito obrigado, daqui a pouco a gente volta com outras informações e mais destaques.